Olá, para você que não me conhece, meu nome é Marília e hoje eu estou aqui para mostrar como eu coloco os pontos na agulha de tricô. Então vamos lá. Para não ficar sobrando nem faltando lã, eu costumo prender aqui uma pontinha e no caso eu quero colocar 10 pontos nessa agulha. Eu vou segurar a pontinha aqui. E vou dar 10 voltas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Eu gosto que sobre um pedacinho depois de colocar os pontos. Então, eu dou mais um espacinho. E pronto. Agora eu vou prender essa lã na minha mão para não ficar escorregando. Então eu faço assim. Eu vou segurar aqui e aqui. Ficou assim. Ficou presa. Então eu vou fazer da seguinte forma. Vou pegar essa ponta aqui de cima, ó. Passei a agulha na minha mão para saber que é essa aqui e essa aqui, ó. Vou passar aqui por baixo da minha mão. Ela vai ficar presa aqui. Então, eu vou passar aqui por cima e vou passar dentro desse buraquinho. Pronto. Aqui está o meu primeiro ponto. Ah, Marília, não entendi. Pode explicar de novo? Posso. Eu vou desmanchar e vou fazer de novo. Eu vou segurar a linha, vou segurar a linha assim. Vou lembrar que essa parte aqui, ó. Vou passar aqui por baixo, ó, eu vou encostar na minha mão e vou passar aqui por baixo. Pronto. Aí agora eu vou pegar essa lã aqui que eu tô segurando, ó, e vou passar dentro do buraquinho. Vamos fazer juntos mais uma vez? Desmanchar, vou fazer assim, passar por dentro e pronto. Aqui está nosso primeiro ponto. E agora vamos continuar os pontos restantes. Agora eu vou fazer assim, vou passar por dentro do dedão, ó, vou passar por dentro do dedão, e passar por cima e voltei por dentro do dedão, voltei. Então é assim eu vou fazer. Aqui, passei na minha mão, escorreguei dentro do dedão, passei por cima e passei de novo dentro do dedão. Ó, mais uma vez. De novo. De novo. E vamos ver quantos pontos eu tenho agora. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Falta mais um. Passa aqui por dentro do dedão. 10 pontos. Tenho
Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Então, é assim que eu coloco os 10 pontos na minha agulha. Se você gostou desse vídeo, já pode curtir, comentar, compartilhar. E não se esquece de se inscrever no nosso canal, porque toda semana vai ter um novo vídeo. Novos pontos, novas receitas, novas peças. Cada vídeo é uma novidade. Obrigada por assistir.